aventuras. Hoje vamos ler um livro que se chama As Cores das Emoções. Não se esqueçam de dar todo o like e se inscrever no meu canal. Bonjour, comment les copines, comment ça va? Bien, bienvenue à Béatrice et les aventures. Aujourd'hui, on va lire un livre qui s'appelle Les couleurs des émotions. N'oubliez pas de s'inscrire dans ma vidéo et de donner tous les pouces bleus. Esse livro é muito animado. Ele é feito com Anna Lenas. C'est un livre super animé. Il est fait avec Anna Lenas. E uma pessoa só, é mole. Il est fait avec une personne. Vamos começar? On va commencer. Voici le monstre des couleurs. Tem aqui monstro das cores. Aujourd'hui, il s'est levé du mauvais pied. Acordou com o pé errado. Il se sent bizarre, perdu, désorienté. Hoje, ele se sentiu estranho e perdido. E ele não sabe onde ele está. Dans sa tête et son cœur, tout s'embrouille et se bouscule. Dentro da cabeça e no coração dele, tudo não sabe onde está e está se embrulhando e está se machucando. Mais qu'est-ce que tu fabriques? Mas o que você está fazendo? Lui dit son amie, la petite fille, que está falando a amiga dela, a pequena menina. Tu voici tout barbouillé. Você tá todo desgonçado. Tu t'es encore aimé les pinceaux? Você ainda te melou os pincéis? Regarde-moi cette bagaille. Olhem essa bagunça. Tes emoções são dessous. As suas emoções estão embaixo, em cima, embaixo. Ton cœur est un vrai fourre-tout. Ce coração é de verdade. Comment veux-tu t'y retrouver? Como você quer te achar? Je vais te donner un conseil. Eu vou te dar vou te ajudar. Tes émotions commencent par les séparer. As suas emoções, vamos começar a separar elas. Les chacune dans un flacon étiqueté. Depois você tem que guardar cada uma em potinho com uma tampa. Ainsi tu y verras plus clair. Depois você vai ver mais claro. Si tu veux, je peux t'aider à les reconnaître. Se você quiser, vou te ajudar para conhecer elas melhor. Et à y mettre de l'ordre pour que tu retrouves ton bien-être. Y botar dentro na ordem para no bem-être. D'accord, tá bem. Commence par la joie. Vamos começar para
A felicidade. La joie est contagieuse, merveilleuse. A felicidade, ela é muito legal e muito bonita. Elle brille comme le soleil. Ela brilha igual o sol. Et fait vibrer le cœur tel une abeille. Ela está fazendo brilhar o coração como uma abelha. Quand tu es joyeux, quando você está feliz, tu as envie de rire. Quando você está feliz, você está com vontade de rir, de sauter, de pular, de jouer, de brincar, de danser, de dançar. Et tu veux partager ta gaieté. E você quer emprestar a sua felicidade, tipo isso. Avec ce que tu aimes, avec le monde entier. Com o que você ama com o mundo inteiro. La tristesse. A tristeza. La tristesse nous accable. A tristeza tá um pouco bem tristes. Immense comme la mer. É grande igual o mar. Mélancolique comme un jour de pluie. E você não fica muito feliz igual dia de chuva. Como você está chorando. Elle refroidit notre cœur et l'enroudit. Esfria o nosso coração e bota tipo um pouco gordo, é isso? Quand tu es triste, quando você está triste, tu n'as envie de rien. Você não quer nada. Se quelqu'un te manque, se uma pessoa está te faltando, tu te sens seul, abandonné. Você está se sentindo sozinho, abandonado. Parfois des larmes coulent des yeux. Às vezes as larmas estão saindo dos olhos. La colère. Você está ficando quando você não está feliz. Quando você está com raiva, é isso. La colère est dévastatrice. A raiva, ela é devastadora. Elle éclate comme l'orage. Ela é horrível igual trovão, é isso? É trovão. Elle allume notre cœur et brûle tout sur son passage. Ela liga o nosso coração e ela queima todo o caminho. Telle une flamme destructrice. Até um fogo que quebra tudo. Isso. Quand tu es en colère, quando você tá com raiva,
Tu as l'impression d'exploser. Você tem a impressão de explodir. Tu déverses ta rage sur les autres parfois. Tu cries. Você você tá te rasgando. Você tá tipo te rasgando e às vezes você grita nos outros sans pouvoir t'arrêter, sem conseguir te parar. O medo, la peur est lâche. O medo é covarde, sournoise e sorrateiro. Elle étouffe notre cœur comme un serpent. Ela enforca nosso coração igual serpente. Elle se cache dans la nuit tel un voleur. Ela se esconde na noite igual ladrão. Quand tu as peur, tu te sens tout faible. Quando você está com medo, você te sente todo errado, com vontade de errar. Incapable d'agir posément. Você não consegue agir muito bem. Et tu peux devenir méchant. E você pode virar mal. La sérénité, a serenidade. La sérénité nous berce. A serenidade ela nos balança. Elle est douce comme une maman. Ela é leve igual uma mamãe. Légère comme une feuille ou un vent. E ela não é pesada igual uma folha e um vento. Quand tu es apaisé et ton cœur respire. Quando você está calmo, seu coração respira. Lentement, la vie se déroule aisément. Devagarmente, a vida está se sentindo. Você acha que tudo é fácil. Aisément, tout le semble facile. E devagarmente, tudo tá fácil. Eu sei todo sentimento. Poissonzinha para... voilà les émotions qui te submergent ce matin. Tá aqui as emoções que te acordam nessa manhã. Tu vois, à chacune a une couleur différente. Você tá vendo? Cada uma tem uma cor diferente. Et quand elles sont bien rangées, il devient plus facile de les comprendre. Quando elas estão bem guardadas, tá virando mais fácil para entender elas. C'est mieux comme ça, n'est-ce pas? É melhor assim, não é? Savoir ce que l'on ressent, c'est important. Saber o que nós estamos sentindo é importante. Oh. Mais que t'arrive-t-il à présent? O que está acontecendo aqui? Presente.
Voyons, peux-tu me dire ce que tu éprouves? Então, você pode me falar o que você está sentindo? Ei, pessoal, vocês gostaram do vídeo das emoções? Você sabe o que eu estou sentindo hoje? A felicidade! Vous avez aimé du livre Les enfants? Vous savez qu'est-ce que je sens aujourd'hui? La félicité! La joie. Ciao, ciao! Adivinha da minha